aplauso da única menina. Uma salva de palmas da Melissa. Eu tenho essa confiança de ter participado. Agora em terceiro lugar, Felipe Marques. Pode subir no palco, Felipinho. Automaticamente vão saber quem foi em primeiro lugar. Eu não sou. O Pedro Fernando levou a Liga São José. Foi difícil, viu? Os dois andaram muito, o Breno e o Matheus andaram muito. Mas os juízes acharam que o Breno merecia ficar em segundo e o Matheus em primeiro. Uma salva de palmas pro Breno e o Matheus. Se não houve, o Breno foi muito igual. Matheus em primeiro. Essa é a final da Liga dos Skate Mirim 2019. Não foi fácil. O João Pedro de Moura.